Olá, sou o Rubem Dias. Sua jogada, estamos f***. Esta f*** só anda se formos uma equipa. Uma equipa dentro e fora, c***. Em qualquer momento. Aí, vamos lá! O que é que nos temos? Rubem Dias, Rubem, qual é o significado deste momento? Significa tudo, muito trabalho e chegar aqui a recompensa é tudo o que nós queremos.